E aqui estamos nós para mais um dia de trabalho. Bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Boa tarde, boa noite para quem estiver assistindo de tarde ou de noite. Na última vez que a gente esteve aqui, a gente capinou aqui que começa o aipim, dessa partezinha aqui, opa, aqui para cima até lá no milho. E esse pedaço aqui também, até ali onde o Gerson tá. Hoje tem essa parte que vocês estão vendo cheia de capim verde. E essa parte aqui, até no começo dos amendoins também. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Capinamos um bom tanto. Até mais, conseguimos fazer até mais que a gente imaginou que ia conseguir. Daí para parte da tarde fica só esse pedacinho aqui, ó, gente. Dali onde tá a capoeira um pouco mais alta, para cá, esse pedaço a gente pretende fazer hoje de tarde ainda e plantar as mudas de batata lá embaixo. O tempo tá começando a ficar nublado de novo, mas hoje eu não saio daqui antes de plantar essas batatas, que eu acho que já faz uns 3 fins de semana que a gente veio aqui, que a gente começou o batatal, o canteiro, e até agora eu não consegui plantar, mas hoje a gente planta. Gente, o Gerson achou mais um ninho de tico-tico ali. Então, me mostra certinho, Gerson, vamos marcar para a gente não ir atrapalhar ele depois. Olha ali, pessoal. Esse tá com 3 ovinhos. O de lá de cima, que eu mexi na vez passada sem querer, tem 4. Vamos pôr alguma coisa aqui, Gerson, pra gente lembrar que tá aqui e não atrapalhar ele depois. Olha aí, ó, capina do aipim concluída. Achei até que a gente não ia conseguir terminar tudo. Quero mostrar para vocês o nosso pezinho de moranga abóbora. Eu não sei se é morango ou abóbora, acho que é abóbora, mini Jack. Já está produzindo. Olha aqui, ó, gente. Que gracinha. Aqui mais uma. Quantas florzinhas. Isso é uma, para quem não conhece, isso é uma abobrinha e fica no máximo desse tamanho assim, ó. Eu nunca comi. Dizem que é muito bom para fazer recheada. Eu estou bem feliz que tenha pegado e já esteja produzindo. Que plantei aqui do lado do nosso limão siciliano. Agora a gente vai lá para casa do vizinho ver se eles têm algumas mudas de batata para a gente poder plantar aqui. Conseguimos algumas mudas de uma batata doce, que ela fica amarela por dentro, com os nossos vizinhos, o seu Décio e a dona Aromir Rupental. Muito obrigada, gente! E eles ainda nos deram repolho, feijão, cebola, pepinos, gente muito simpática. E esses aqui, gente, eu trouxe de casa, ó. Eu comprei a batata no mercado, cortei em algumas rodelas, enfiei na terra e tá aí. Batatas plantadas, tarefa concluída.
por hoje é isso, pessoal. Sujos, cansados, felizes. Sensação de tarefa concluída, né, marido? Um abraço para todos, gente. Até o próximo vídeo.